A Secretaria Municipal de Educação do município de Bacabal realizou no finalzinho da tarde desta quinta-feira o desfile cívico alusivo à independência do Brasil, nos povoados São Benedito e Centro do Lino. Participar desse desfile cívico para as crianças e adolescentes da zona rural foi um momento ímpar em suas vidas. Se sentiram fazendo parte da história do Brasil. A criançada gostou muito da festa cívica e fala até sobre o próprio futuro. Marlon, você gostou de participar desse desfile 7 de setembro? Sim. O que é que você mais gostou aqui? Foi andar e ficar andando com o escudo. Você gostou de representar a sua escola com um escudo? Foi. Foi muito bom a brincadeira. Oradores pedagógicos e gestores das escolas destacam a importância pedagógica do projeto. Empolgadíssimas, durante todos esses dias que estivemos ensaiando com eles estavam empolgados, os pais também, né, contribuíram bastante. E é uma novidade para a comunidade, né? E a gente, todos os anos, a gente pretende fazer novamente. E aí a gente vê a alegria, a gente vê no rosto da criança a alegria de desfilar e também representar a pátria, né? Muito bonito. Esses alunos aqui na nossa comunidade, lá, ensaiaram debaixo de poeira e hoje vieram brincar aqui numa comunidade boa, bem urbanizada, né, de bloco, muito bem equipada. Então, eles estão tudo alegres, muito felizes com essa atividade cívica, né? Acho que do ponto de vista pedagógico, fica a ideia deles sobre a questão da independência do Brasil. Com certeza, eu acredito que na mente deles, eles não vão esquecer nunca, porque eles também estão fazendo parte da história do Brasil, fazendo parte dessa parte do setembro, no mês de setembro, que é comemorado em todo Bacabal, né? Então eu acredito que vai ficar na memória deles, das crianças, todas as crianças do Centro do Lino, aqui do São Benedito, com certeza da zona rural. Representantes da Polícia Penal participaram do desfile chamando a atenção da comunidade. É importante, né, essa aproximação com a comunidade, né? Quebrar essa resistência que tem hoje da sociedade com a polícia, mostrar que a polícia é uma polícia que é do lado da sociedade, que trabalha em prol da sociedade, mostrar para as crianças, né, que devem admirar sim a polícia, a segurança pública, que nós, como membros da segurança pública, temos o dever de estar nesse momento, né, um momento cívico, né, mostrar um pouco para eles o que significa a independência do Brasil de forma totalitária. Então é importante a gente estar sempre participando desses eventos. Sempre que a gente for convidado, né, como representante da Polícia Penal, a gente vai estar disponível para estar colaborando com a sociedade. Luiz Paulo, um dos coordenadores da Arcemed, representou a secretária de Educação, Rosilda Alves, durante o evento e destaca a realização do mesmo. Eles estão hoje fazendo a culminância de um projeto, né, Viva Situ Bacabal. Hoje é o início da zona rural, nós estamos iniciando aqui. E aí, a partir de segunda-feira, a gente inicia nas outras comunidades, né, nos outros povoados. É como bem você colocou, para as crianças é uma empolgação muito grande, para os alunos da banda fanfarra também, é um momento de alegria, porque eles estão fazendo uma culminância de um projeto que eles passaram aí meses trabalhando e agora trazendo isso para as ruas, para apresentar à comunidade. Né? A doutora Rosilda, ela acha isso muito importante, a professora... Ela acredita nessa questão cívica, né, dos alunos. O nosso prefeito Edivan Brandão também apoia essa ideia. E aí é toda a CEMED, né, acredita que isso é importante. E nós agradecemos muito a gestão da escola, né, na pessoa da Daniela, a coordenadora pedagógica, todos os professores, né, também o pessoal que são da outra escola, Frei José, né, que vieram para cá também. E a pessoa do seu Genivaldo, que é o gestor. Então a gente fica assim muito alegre com tudo isso.